Este aqui não é um bocado pistolinho, este plano? É um bocadito. Então, grava só um bocadinho disto. É bonito. Já não está tão bonito. Aqui está lindíssimo. A cruzar o plano, que bonito. Este plano é fixe. Tu podias ir já filmando. A gente podia fazer, acho que a gente podia fazer. Okay. Outro filme. Sim. 25 mil. Isto é 25.600. Asa. Isto é filmado em Super 8. O Super 8 é uma coisa que... Fico cheio de grão, pá, de coisa. Opa, dá logo um ar de má qualidade. Não, isso é considerado um bocado hipster, não é? Sei lá, mas eu gosto. Gosto da textura, gosto da imagem, percebes? E sabes quantos timelapses existem no YouTube? O pico como tema. Está pilhado, está pilhado. Sim, eu vi. Mas não vi nenhum em Super 8. Ok, pronto. Mas... Eu penso que é a estrada que está aqui à nossa frente. Estou com essa esperança.